mais um vídeo aí no canal. Estamos de XJ, mas não é a nossa. É a do meu pai, a XJ preta. Vamos ficar aí uma semaninha sem a motoca ou alguns dias. Porque tá com um probleminha aí. Nem sei o que que é. Espero que seja coisa simples, mas segunda-feira já vou levar no mecânico. Já pra resolver, porque sem moto não dá para ficar, né? E sem barulho também. Essa XJ é da hora. Ai, que água é essa? Molhou toda. Tira a mão daí, não foi mesmo. O carro ali tava... Nossa. Deixa eu limpar a câmera. O cara jogou pra limpar o vidro, né? Molhou tudo, né? Jogou água ali, né? O carro. Pensei que era chuva, bruxa. Então. Logo, logo estaremos com a Valentina de novo, berrando. Meu, dá uma diferença com o escapamento original. Não escutar nada. Não parece que é uma 4 cilindros. Em termos de barulho, né? Então, é um teste do microfone novo. Tá piscando. Vamos ver se o microfone é bom. Deem aí a opinião de vocês, que é muito importante. Avaliem se esse microfone é bom. Oxe, cara louco. O cara cruzou na frente. Escapamento original não dá nem graça pra esticar assim, né? Esticar as marchas. Mas isso aí tá ótimo. Eita, reduzi errado. Caramba, quero a tala de novo. Meu, quem coloca a tala acaba se acostumando, não tem como. Outro escapamento não vai. É a tala. Tu viu o carro ali, né? Atravessou na tua frente. É assim que acontece. É verdade. Nossa, faz tempo, hein? Nossa, a mochila tá pesadona. Rachinha, aqui não. Vai tá vindo. Bora. Tem uns carros ali desacelerados. Ai, que saudade da minha moto, meu Deus. Saudade do Atala. Não, e com a Atala você sente até uma segurança maior no trânsito. Porque eles estão, tipo, sabendo que você tá vindo, né, os motoristas. Agora com o escape original, eles não te escutam. Aí você fica meio assim. Não, aqui não tem radar, é só na frente. Nossa, olha que lindo. Já começou, né, a decoração de Natal. Nossa, aqui em Santos fica a coisa mais linda. Cachorros, moradores, a prefeitura, eles investem, tipo, pesado nessas... Eles investem pesado na decoração, né, de Natal. Aqui é na buzina, porque no motor não dá, não. Vamos aqui atrás do meu pai já pra ele abrir caminho. Caramba, o Veloster. Esse carro é uma nave. Dois carros que eu tenho vontade de ter. Primeiro é o Maverick V8. E o segundo é o Cruze. Qual canal 1? É. O Cruze branco, o hatch. E o terceiro é o Veloster. Nossa, que carro da hora.
é os três. Tipo, se fosse pra mim comprar um carro, seria algum desses três. Só que meu coração bate mais assim pelo Maverick. Meu sonho de consumo. Igual a XJ, assim, meu sonho era ter a XJ. Tipo, não via outra. É tanto que eu ia. Dava pra me pegar uma Z750. Só que. Sabe quando você quer ter aquela moto? Tipo, eu sempre quis ter a XJ, então por isso que eu peguei a XJ. Mas era pra mim estar com uma Z. Entendeu? Então, ó, eu nem falei pra onde a gente tá indo. A gente tá indo lá pro encontro do Peras do Rolê. Tá cedo ainda. Provavelmente quando a gente chegar não vai ter ninguém. É encontro semanal aí do grupo. Hoje vai ser aqui no posto do canal 1, posto Ipiranga. Ou o VLT. Ficar de olho, né? Porque ladrão tem em todo lugar. E agora é final do ano, então. Que aumenta, né, o índice de roubo. Ficar de olho. Nossa, hein, quase atropelou meu pé. Estamos chegando ao nosso destino. Estão ouvindo alguma coisa? Não, mas o ronco da XJ original é bonito também. Da XJ e da Hornet, acho da hora. É como meu pai tá aqui, tá com escapamento esportivo, meio que ofusca, né, o original. Mas se tivesse sozinha, dava pra ouvir. Aberto, amém. Isso aí, galera. Estamos chegando aí ao posto. Caramba. Ah, não. Acho que é outro grupo ali. Estamos penando aqui na embreagem. Ah, essa música é da hora, a Marília Mendonça. Só que não dá pra cantar aqui, né, então. Quem me acompanha no Snap aí sabe que eu vivo cantando. Isso aí, galera, tamo junto, as motoca aí, ó. Daqui a pouco chega mais, é nóis. Vou dar uma olhada, vai. Ah, tá, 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 tá,